Boa noite, pessoal. Boa noite para você que está em casa no ar, mais uma edição do nosso Operação Mesquita. Música de tristeza. Bom, pessoal, eu agora digo para vocês que oficialmente, lamentavelmente, eu estou comunicando a vocês que estamos deixando aqui o SBT. Eu recebi um convite recente para fazer aquele programa que tem aos domingos à noite. Como é que é o nome mesmo, produção? Que é um programa tão ruim que eu nunca vi. Encrenca. Né? Encrenca. Esse Encrenca é um programa que estava indo bem, porque pelos vídeos, né? Não pelos apresentadores, são os bostas. Então eu vou assumir agora o Encrenca, recentemente, e estou contratando algumas pessoas para trabalhar comigo. E também eu queria dizer para vocês que isso é só um comunicado, né? Esse programa eu não considero um programa. Aliás, não precisa nem ter apresentador, porque é só os vídeos, né? Os apresentadores são os merdas. Desculpa falar esse termo chique, mas assim. E agora, bom, mudando de assunto, eu trouxe aqui. Eu trouxe aqui dois convidados, eu posso tirar aqui. Podem tirar, por favor, as máscaras. Eu trouxe aqui. Estamos numa distância. Primeiro boa. Apresentador aqui, câmera 16B, por favor, esse aqui. Cid Moreira, meu grande amigo apresentador. É nóis. Pô, trabalhou na Globo há muito tempo, né? Muito bom. Você vê onde fica a Globo. Não, é verdade. E agora com vocês aqui, câmera 16B, pode vir devagarzinho. Belo! E aí, Belo? Canta um trechinho, Belo, vai. Lua vai. Errou! Acho que não é dele, só tudo bem. Eu só sei essa de pagode. Puta que pariu. Gente, o programa lá na RedeTV é Os Trapalhões, né? Que é Dedé, Didi. Cadê o Mussum Zacarias? Alguém tem que trabalhar nesses quartetos, né? Enfim, eu tô muito feliz em trazer os caras aqui, porque eu gosto de tudo que é humor, eu gosto. Não adianta. Eu gosto de coisa bom. Você tá bem, não? Eu tô, e você? Quantos anos? Só 47. 47 anos. Olha só, ele tá casado há quanto tempo? 23. Ah, vai tomar na tábua lá. É o último. Você casou 3 vezes, né? 3 vezes. Aí eu também tô nessa. Agora eu tô super bem, né, amor? Como é que você tá? Tudo bem? Onde você sumiu? E aqui, você tá casado também? Eu não, tô solteiro também. Ah, vai. Ô, solteiro. Como é que eu ia namorar com você se eu tivesse casado? Não, eu já tô namorando, tô com o Pablo Vittar, tô brincando. Bom, vamos falar sério aqui, não. Primeiro. Gente, é o seguinte, todo mundo sabe que este programa é fantástico, está na RedeTV há quanto tempo, não? Vai fazer 7 agora. 7 anos. Agora é engraçado, porque antes de vocês tinha... Ou um outro programa que eu não lembro. Mentira. Ah, você tava do Pânico? Ava. Não, porque os caras falam, vocês entraram logo depois do Pânico. Não. Tem outros programas, tem o Rafinha que foi lá fazer o programa. Qual Rafinha? O Rafinha Bastos. Ah, aquele Zé Ruela? É, aquele Zé Ruela. Zé Ruela. Um trabalho de uns 5 anos depois que o Pânico saiu da RedeTV pra gente chegar. Agora, foi o Marcelo Carvalho que chamou você, porque o Marcelo Carvalho, pra quem se põe a foto do Marcelo Carvalho, aliás, Marcelo Carvalho, Marcelo, um abraço pra você, meu amigo pessoal. Marcelo Gimenez. Marcelo Gimenez, não. Ex-mulher da Luciana Gimenez. Não, vai ser o Marcelo Gimenez pra sempre. Não, vai ser o Gimenez pra quem mandar na parada é ela, velho. Está agora, me contaram que ele está namorando uma amiga minha. Ah, de novo? Mas ele já tava com aquela Simone lá, de sair. Separou. Simone separou. Abdá Malsu. Vamos falar mal do Marcelo. Vamos detonar. O Marcelo Carvalho, pra quem não sabe, eu trabalhei na Globo. Antes de fazer televisão, na área comercial. Uma empresa chamada Apoio de Comunicação, que era do Grupo Globo, que vendia merchandising das novelas. Entendi. E eu era contato e ele também. Depois eu virei gerente e ele também. E aí a gente ficava discutindo quem que vendia mais. Quem foi que ganhou? Você, lógico. Não, foi ele. Sim. Foi ele. O cara vendia pra caceta, meu. Vendia bem, né? Ele é bom. É bom, não. Ele vende areia na praia. Ele vende areia na praia. Vende areia na praia. Ele vai falar que a areia dele é melhor que a tua e você vai comprar. Um abraço pro Marcelo. Mas é o seguinte, aí quem que convidou? Foi o Marcelo que chamou você pra... Então, na real, tem uma história um pouquinho mais comprida. A gente tem um programa de rádio no 89, que é o Quem Não Faz Toma. Esse é legal. Esse tá lá, a gente é líder de audiência. Imagem do programa? Tem, né? Tem. Deve ter. Olha só o que esses merdinha faziam. O Tassi trabalhou aqui em 89. Trabalhou em 89. Ele tinha um quadro aqui, isso fazia o Ernesto Varela. O repórter. Era legal. E a gente foi nos arquivos do 89, vamos buscar. Uma buscada? Tem uma do Tassi. Quem será o entrevistado? Eu acho que é a... Dercy Gonçalves. Olha, Dercy, vamos tentar ouvir, vamos nessa. Muito bem, senhores jovens ouvintes, e agora vamos começar com uma das maiores gatas do Brasil. Alô, dona Dercy Gonçalves. Olá, Ernesto Varela, você está bom? Como vai a senhora? Eu estou chegando de viagem. Ô, dona Dercy, muitos jovens ouvintes que estão nos ouvindo agora estão entrando naquela fase, digamos assim, sexual. Que conselho que a senhora teria para dar para eles? Não, eu nenhum.
eu não vou dar conselho sexual, porque isso compete para os jovens, tá, conversando esses assuntos. Assunto sexual, uma mulher de 90 anos. A senhora não sabe mais disso? Não, eu não é que eu não sei mais disso. Eu não. Eu acho que o momento, para mim, não é propício, sabe? Não é mais o caso de ficar falando desses assuntos. Exato. Ô, dona Dercy, a senhora está preparando já um túmulo, não é isso? Lá na cidade que a senhora nasceu? Não, estou preparando, não. Mandei fazer um túmulo em homenagem a Santa Maria Madalena. Certo. Não mandei fazer túmulo para morrer, mandei fazer túmulo para viver. Para viver. Aliás, são poucas as pessoas que ao longo da história tiveram essa preocupação, não é isso? Exato, que a gente só pensa na vida e depois na morte fica debaixo da terra. Quem fica debaixo da terra é batata. Sei. Como é que... Eu nem penso nisso. Eu não tenho preocupação de pensar nessas coisas realistas. Ah. Eu espero que a coisa aconteça. O que, que a senhora tá comendo aí, dona Dercy? Eu não tô comendo, não. Fala a verdade. Tô comendo, sim. Carne seca, carne de porco. É verdade, estamos aqui almoçando com a dona Dercy no ar. Nossa senhora, que... Como é que isso deu certo? Carinha. Inclusive, você já foi lá. Aí... Só pra lembrar. E aí, o Lucas Jäger... Como é o nome dele? O Dinho Diniz. Dinho Diniz. E o Barão, que tinha a cerveja Caravelle, lembra? Tem a cerveja Caravelle? E aí o Lucas fala com o Marcelo, o Dinho e o Barão também, e marcam uma reunião pra gente na Rede TV. Porra, eles estão querendo um programa, vocês não querem ir lá? Vai lá falar. Aí o Lucas era amigo e tal, não sei o que, vamos lá, vamos. Com o Marcelo Carvalho. Com o Marcelo Carvalho. Aí a gente chegou lá numa reunião e ele pergunta... Tudo bem, tudo bom? Prazer, aquela puta sala enorme, vai sua casa. E aí ele pergunta pra gente numa reunião lá com a diretoria, se vocês fossem fazer um programa de televisão, o que, que vocês fariam? Aí o Denis, só tava aí o Denis lá. Falei, sei lá, velho. Assim foi a resposta. A gente nunca trabalhou em televisão. Aí voltamos numa quinta-feira, e a gente, então vocês voltam numa quinta-feira e me apresenta tudo. Aí sentou eu, nós quatro, num boteco, com papel, guardanapo, caneta, criamos 30 quadros pra um programa. E ele pediu o nome. E ele pediu o nome. Aí a gente leva tudo pra ele, e na sexta, eu tava apresentando lá, quando a gente tá apresentando, tô no sexto quadro apresentando, já tava subindo na mesa, sentado, já tava detonando. Ele fala, chega, para. Oh, sei lá como é o nome da secretária, Simone, sei lá. Ô, Simone, aciona o helicóptero. Por quê? Ele ia embora. Ô, Chiquinho, vê o contrato dos moleques aí, eu tenho que ir embora. Então, aciona o helicóptero. Mano, ele acionou o helicóptero e foi embora. E daí a história vai... Vocês assinaram o contrato? Não. Não? Ah, não? A história boa vem depois. Por quê? Porque isso era tipo, sei lá, janeiro, final de janeiro, alguma coisa assim. O carnaval normalmente é fevereiro, março, assim. Aí tava perto do carnaval, aí passou, chegou o carnaval, nada dele ligar, nada, ele falou, tava tudo certo, mas nada resolvido. 3 meses depois... Aí teve a festa da Anfar, lá na casa do Dinho. Anfar. Aí a gente falou, pô, a gente precisa falar com esse cara, como a gente era amigo do Dinho e do Barão... Vocês foram? A gente foi, mas... Foram de smoke? Claro, mas não tinha ingresso. Alugado. Mas alugamos smoke. Eu acho que tava todo mundo lá. E eles estavam numa mesa lá na frente, só que a gente não tinha ingresso. Essa história é demais. Aí o que acontece? A gente vai entrar na festa, como é que a gente entra? Aí o Dinho falou assim, vem cá, o Dinho Barão. Falou, vem cá. Dinho Diniz. O Dinho Diniz, entra por aqui, ó. A gente entrou pela entrada de funcionário. E não tinha ingresso pra que ela não fala. Custa $1 milhão de ingresso. Os caras ficam fazendo leilão de quadro que o Andy Warhol pintou. Aí a gente entrou pela cozinha, aí caiu lá dentro da festa. De smoke alugado. Só que a gente não tinha onde sentar. E não tinha mesa, a gente ficou lá no fundo, aí tá tola. A gente ficou andando, né? O Marcelo tá. A gente foi lá no Marcelo, tipo, ô Marcelo, que coincidência encontrar aqui, Marcelo? Não acredito. Aí eu falo, mas cadê? Vocês não começaram o programa por quê? Ué, porque você não assinou o contrato? Aí ele, no outro dia, ele falou, vai no meu escritório às 10 horas da manhã. Então tá lá, falou, 10 horas? Ele falou assim, ó, então amanhã, 9h30, lá na TV, lá no meu escritório. Falei, 9h30 não, essa festa vai longa, velho. Vou ficar, vamos lá, 1 da tarde. Aí ele falou, tá bom, vamos almoçar. Mas tá bom. Aí assinou o contrato. Aí almoçamos, aí daí pra frente começou a andar. Aí assinou de verdade. 3 meses depois. Eu acho que o programa, ele é divertido. Aliás, eu diria pra vocês, metade não, 70% vai, são os vídeos, né? Não chega isso. 60? Hoje menos. 50% de produção e 50% de vídeo. Mas os vídeos que vocês colocam é muito legal. E o mais bacana não é só colocar o vídeo, é o comentário. Quer dizer, vocês têm uma interligação com os vídeos, que isso é muito legal, que cria um monte de... A gente gosta mesmo daquilo, não é uma mentira. Não é que a gente coloca ali porque a gente acha que dá audiência. Mas a gente gosta do vídeo antes ou vocês veem na hora?
um pouco. A gente vê os vídeos, a gente vê antes. A gente vê antes. Porque... Tem muita coisa que a gente acompanha antes, porque a gente ainda usa aquela frase que tudo que você recebe no seu telefone, você assiste e não entrega. Claro, claro, claro. Né? Porque você recebe piada de sacanagem, nossa, piada de não sei o quê, piada... Então a gente criou tudo em cima do smartphone mesmo. Tudo que recebe é virou um programa de televisão. Vou te dar um exemplo. Eu recebi um vídeo aqui agora, que eu vou pôr no ar. Essa hora pode. Eu queria saber por que vocês não põem esse vídeo no ar. Ok, se tiver criança aí, tira, ok? Então, vou esperar só um pouquinho, pra... tira. Tá, dá um tempo, para. Dá uma olhadinha só nesse vídeo, que eu quero saber se eles colocam ou não. Pode ver. Fala a verdade. Não, fala eu a verdade. Eu conheço essa bunda branca. Eu também sei, né? Por isso que eu pintei o cabelo, então... porque tava muita gente me ligando. A menina se machucou, não? Machucou. Era uns 3 metros de altura. Porque na hora que eu fui, pá, ela... Tomou um susto. Mas vem aqui, vocês, quando a produção coloca os vídeos pra vocês, vocês cortam alguns vídeos, não? Vocês já têm mais ou menos uma ideia? Não, tem coisa que não dá pra tocar, né? Dá um exemplo. A gente tá domingo, 8 da noite, meu, a família inteira ligada, molecada, criança, as pessoas esperam o negócio. É um programa que... A nossa audiência, a gente pega com um ponto e dois, ponto qualquer coisa. Bateu 5, 6, 7. A gente bateu 8, bateu 9 já, é. Aí, domingo a gente fez 6 pontos de média, quer dizer, é um negócio de média. 6 médias. É. Pessoal, se eles estão dando audiência, por que nós estamos chamando para cá? Porra! Não, só um minutinho. Produção, vai dar merda isso. Vai dar merda. Como é que eu trago um cara que está dando audiência para divulgar esses porrinhos? Agora, vocês são amigos há quanto tempo? Há muito tempo. A gente, eu acho que a maior virtude do Encrenca hoje, e a diferença para os outros programas, é que nós não somos 4 caras encontrados para fazer um programa. Ah, pega o Denis, pega o Ângelo. Não, nós somos 4 amigos de música. Todo mundo trabalhou com música. E para vocês terem uma ideia, todos estão muito bem, média de salário na faixa de 600, 650 mil reais para cada um, então fatura 10 pau. Reais, né? Mil. Ah, mil. Bom, é o seguinte, eu vou colocar aqui, você entrevistou o Haddad? Eu? Vestido de Haddad? Não tem Haddad. Como é que é isso aqui? Não, é porque é o seguinte, né? Quando o Haddad era prefeito de São Paulo, tinha aquela coisa da multa desenfreada, que a gente chamava de Haddad. Ah, Haddad. E aí o que acontece? A gente fez uma manifestação na Marginal Pinheiros, com um monte de tonquinha, a gente pegou lá 100 tonquinhas assim, pra andar todo mundo devagar pra não tomar multa. Tonquinha? Tonca, essas triciclozinhas, velotrolzinhas, aquelas coisas. Tá, agora entendi. Aí foi uma sequência de matérias. Aí. Teve... Até a prefeitura. Fomos até a prefeitura. Aí a gente chegou, começou a espalhar a placa. Por exemplo, na Marginal Pinheiros aqui, pra quem não é de São Paulo, tem perto do Shopping Eldorado, tem um Haddad bem ali na frente. Ah, tá. E aí, só que ele escondido por árvore, como todo mundo faz. Ah. E a gente começou a colocar a placa. Aqui tem um Haddad, uma placa amarela, para as pessoas frearem, porque justamente eles colocam escondido, passava e tomava multa. E espalhamos placa pra cidade inteira. Deu merda. Deu. Aí o que aconteceu? Aí depois ele foi fazer uma inauguração aqui na Zona Oeste, alguma coisa assim, numa UPA, alguma coisa assim. E a gente foi lá. Eu levei o Ricardinho vestido de Haddad. Ele tava reclamando os direitos trabalhistas pro Haddad. Ah, porque falou assim, pô, eu trabalho dia e noite sem parar. O Haddad viu e daí? Viu, ele ficou meio constrangido. Aí ele, não existe essa indústria da multa. Foi lá falar com vocês, foi ele, atendeu? Foi, não, atendeu a gente. A segurança não afastou vocês? Ah, afastou, mas a gente tem filho assim. Vamos ver. Bom, dá uma olhadinha, só a merda que eles fizeram. Posso trazer o presidente? Dá licença. Pessoal, só dá licença aqui, vem cá. Esse trabalhador queria fazer um pedido pro senhor. Tudo bem, prefeito? Esse é o nosso radar, ele trouxe um radar móvel pro senhor. Eu trabalho pro senhor e eu tenho trabalhado muito ultimamente. Depois que abaixou a velocidade nas ruas, eu tenho trabalhado muito. Trabalho pro senhor, Sou funcionário, sou o radar, eu multo os carros todos os dias. Eu queria um aumento e participação nas multas, isso é possível? Brincar com esse tipo de coisa, eu acho que não faz bem. Posso falar uma coisa? Como é que você pega 50 radares e põe na prefeitura? Ué, eles não põem pela cidade 200? Eu posso pôr 50 lá. Que merda! Cadê o direito trabalhista? Gente, é o seguinte. Agora para. Agora, eu acabei de receber aqui um... Puta, não acredito, pô. Mandaram agora, vem? Mandaram, tirar. Vocês combinam o horário, né? Vamos lá. É. Tá aqui o... Lá vem. Denis e Tatola, nós temos uma pergunta pra vocês. Simples, fácil, prática. Se vocês fossem convidados pelo Silvio Santos para trabalhar no SBT, ganhando 10 vezes mais o salário, podia levar todos os amigos que vocês quisessem, uma proposta irrecusável. Só tinha um porém.
Qual é? Ia entrar no lugar do Otávio Mesquita. É isso aí. Silvio Santos ia ter que demitir o Otávio Mesquita pra vocês entrarem. E aí? Um ou outro? Topavam? Ah, vai te catar, fela! Na pergunta ele já respondeu. É irrecusável. Claro que ia. E o Otávio Mesquita, ele passou em todas as emissoras. Ele não trabalha, ele arruma outra. É. Se a gente viesse pra cá no lugar dele, a gente ligava pro Marcelo e botava ele lá no nosso lugar. Não! Ih, tem mais um aqui? Denis, essa pergunta é pra você. Você vai ter que fazer uma escolha também. O que você prefere? Ser pobre ou ser careca? É claro que é ser pobre. O importante é ter cabelo pra pintar, pra fazer chuquinha, pra fazer negócio. Outra aqui, ó. A penúltima aqui, ó. Tá tola. Essa pergunta é pra você. Muito simples. Você vai ter que fazer uma escolha. Você prefere ter que trabalhar todo dia, não vai poder tatolar, ou... Ou o Palmeiras campeão mundial. Agora sou palmeirense. Hoje o Palmeiras impotente. É óbvio que eu prefiro tatolar, porque campeão mundial eu já sou. Não acredito, esse cara aqui tá vivo ainda, não? Ele tá mandando... É um Zé Ruela. São quatro amigos assim que eu ganhei na vida que se tornaram quase irmãos. O Ricardinho é aquele cara corintiano, né? Tem nem o que dizer. Corintiano é corintiano. Coitado do Ângelo, que é São Paulino. Esse é muito pior. Agora o Denis é o camarada que eu já vi me suplantar na catilogência linguística. Então, Denis, além de ser um cara que entende todo e qualquer assunto, sem entender de nada. E o Tatola é o camarada que criou um verbo e me suplantou, porque eu tinha o verbo coisar, que é um verbo que serve para todo mundo, mas o Tatola que é o verbo tatolar, e esse sim, esse é muito mais importante dentro do movimento sindical e trabalhista brasileiro. Vivam então esses grandes amigos meus do Encrenca e do Quem Não Faz Toma. Ele não fez pergunta, só foi elogio pra você. O Falcão é demais. Maravilha. Bom, a gente adora ele. Especial, cara. Eu gosto dele. Ele é muito gente boa, muito gente boa. É inteligente, tá na Globo agora, virou ator agora. Parece que vai pra Tá fazendo lá o Hollywood, o Cine Hollywood. Maravilha. Ele é genial. Ele é genial, Faustão. Ele participava muito com a gente até antes da pandemia. Ele vinha uma vez por semana lá. Ele fazia o Fuçada na Rede. Ele fazia o Ato que a gente tem. Ele participava na rádio, a gente gravava na rádio pra TV. Legal. Mas aí faz um ano que ele não aparece. Olha aqui, ó. Eu escolhi aqui, porque eu sou um cara que eu assisto vocês. Uma vez por ano eu vejo vocês. Mentira. Quando eu fico doente, eu fico assistindo vocês. Ah, agora é verdade. Interpretou a Joelma, foi depilado pela filha de Rafael Portugal, alimentou tubarões, alimentou o leão. O que você quer colocar aqui? O que vocês querem colocar? Ah, do tubarão eu acho demais. Do tubarão? Ah, eu também fiz, mas tudo bem. Mas é legal. O tubarão é. Se você fez igual o do Denis, você é valente igual ele. Eu vou falar, eu não faria isso que ele fez, o que você fez, nunca na vida. Nunca. Nunca. O Denis tem um. Essa é pra história. Você tem várias, né, Otávio? Que você fez coisas maravilhosas. Mas essa de vocês, o sua eu não vi ainda não, mas a do Denis, pra mim é impressionante. O risco que eu tive, eu vou contar um outro, que já outro, eu tava de sunga. E na hora de você fazer assim, opa, caiu aqui não. Na hora de você fazer aqui assim, o que aconteceu? A minha enguia saiu. E ela foi até o fim do... Aí o tubarão quase... Volta, tira dele, volta pra cá. Vamos ver a do Denis, porque a dele é tudo mentira. Parabéns. Mas fiquei maior tempo aí. E o medo, aquela espadinha quando você estica assim, eles vêm pra cima de um jeito. Você tem medo de mergulhar, não? Eu tenho, não gosto. Mergulhar eu tenho labirintite, Otávio. Ah, você tá de boa. Aí zoa geral. Às vezes que eu tentei, putz, meu, eu quero sair correndo. Não, tem um pouco de... Não dá. Aliás, eu queria dizer pra vocês, essas imagens que vocês estão vendo aí, são imagens que eu estive em Fernando Noronha há pouco tempo aí.
E mergulhei lá, é maravilhoso. Maravilhoso. E eu tenho, e eu vou te contar, eu já cheguei a mergulhar 45 metros. 45. Hoje eu tenho um pouco pela idade, né? 61 anos de idade. 45 metros é coisa de profissional. Cara, não, tem que ficar. E aí, quando você desce muito, você tem que parar e ficar parando, você tem que ficar parando. E eu tenho um pouco de trauma não, de tensão de querer subir, de querer. Né? Você não pode. Se você subir direto, porque você está com pânico, você morre. Então é complicado, mas enfim. Bom, vou para um rápido comercial, porque é onde a gente fatura. Você também tem massa de merchandising pra cacete. Opa, gosta, hein? Tem que fazer. Quantos merchandising tem pro programa? Na 89, a gente tem, em média, nos dois programas, no show do Tatola e no Quem Não Faz Toma, mais ou menos uns 20, 25. E no programa? No meio uns 8. É. 8 vezes 100, 800 pais, tá bom. Bom, a gente volta já, não sai daí. Com vocês, Mimi e Cocó, no programa Rola Entrando. Olha aí, pessoal, você já ouviu falar no Feed, não? O Feed, para quem não sabe, é um dos maiores açougues gourmets de São Paulo. Olha, na verdade, é ponto de referência nos cortes de carne. Aliás, eu sou um dos sócios. Vou dar uma dica para vocês. Olha só, oferecemos também os cortes que você está acostumado a comer no seu dia a dia, numa qualidade muito superior e um preço muito próximo do que você está acostumado a pagar. E o mais legal é que você nem precisa se preocupar em se deslocar até o Feed para fazer as suas compras, pois nós entregamos tudo na sua casa em até 3 horas. Basta ligar no canal do Delivery ou fazer o seu pedido direto no site. A primeira entrega é por nossa conta e para pedidos feitos no site. Pessoal, detalhe, aqui no Feed você também pode fazer cursos de churrasco, aprender a fazer uma carne, o ponto da carne, se ela tá boa, bem passada, mal passada, enfim, tudo isso você vai aprender aqui no Feed com cursos especiais. Entre no site agora, www.feed.com.br ou telefone para ter maiores informações, é esse número que está aqui embaixo. Você vai ter certeza de ter informações muito importantes a respeito do churrasco, ok, pessoal? É isso aí. Lembrando, eu sou um dos sócios e eu só consigo vender aquilo que eu compro. Olha aí, pessoal, atenção para você que quer falar inglês, é muito importante para o seu futuro. Este site aqui, eu explico para vocês, eu considero um dos mais incríveis, um dos mais técnicos, perfeito e prático. United, o curso de inglês adequado ao seu tempo. Para você que tem interesse em se desenvolver culturalmente e melhorar o seu posicionamento no mercado corporativo, é muito importante isso, nada melhor do que falar inglês, não é verdade? Na United você encontra um curso de inglês rápido, focado em conversação com horários flexíveis, sistema inovador, aplicativos e, atenção, certificação internacional. Além disso, você pode continuar o aprendizado na sala de aula, olha isso, na hora que você quiser e puder. É muito bacana, né, gente? Olha, no United On, você poderá ter acesso aos cursos modulares de acompanhamento das aulas presenciais. Isso aí é top. Pessoal, é o seguinte, procure a nossa escola mais próxima e fale inglês de forma definitiva. Fale inglês, faça United. Fica a dica para vocês. Ok, senhoras e senhores, voltamos com o nosso Operação Mesquita, diretamente aqui da minha residência. Bom, deixa eu fazer uma outra pergunta aqui para vocês. Vocês, lá na Rede TV, vocês têm liberdade total ou ainda tem um diretor? Como é que chama o diretor mesmo? Eu não lembro. É um Ricardo. Ricardo, né? Piloto de Barros. O cara vem e fica sentado aqui. Ele fica sentado aí. Ah, essas imagens, tá vendo? Aí, tá vendo? Parece que a gente só tá 3 meses lá, mas são 7 anos. Porra, eu fosse ele, eu tava trabalhando em outro lugar também, né? Também. Eu ia acompanhar vocês. O cara ganha 220 mil reais, 650. Então tá bom demais. Mas vem aqui, vocês fazem o que vocês querem ou... Cara, ó, se tem uma das coisas, são a Rede TV tem algumas qualidades boas, tem alguns um monte de defeito também, mas tem muita qualidade que é legal. É, uma delas é não se intrometer no nosso programa. Até hoje, assim, é muito raro quando a gente recebe alguma... Eu sei se... Agora, por que vocês... Eu vou falar que eu fiquei sabendo, vocês receberam convite da Band, né, pra ir da Record também, não quiseram por quê?
Puxa, rapaz, isso é longo. Eu tô lá contra pra você, que ele é, ele é mais curto do que eu. Mas ele recebeu, chegou a conversar. É, exatamente. Chegou bem pra chegar bem próximo. Chegamos até o túnel da cidade de Jardim, fizemos um retorno aqui no depois do túnel e voltamos pro escritório do Marcelo Nato. Agora, parece que vão ser demitidos, vão pra TV Rodoviária, que é uma coisa legal, que é bacana demais, né? Agora, vem aqui, ao longo desses anos todos, vou perguntar pra você e pra você, qual foi a maior mercadoria que você fez? Qual a maior merda que você fez? Se é que você pode me colocar, e se você tiver essas imagens, eu ponho aqui. Você cara, eu acho que eu não sou um cara de muita merda, assim. Eu sou um cara de opinião forte. Entendi. Eu sempre, eu não tenho, eu escolho sempre um lado das coisas que eu acho que é correto ou que não é correto, mas eu não tenho uma, pra ser sincero, nunca rapaz. Nunca passou por sufoco nenhum? Não. Tá bom, pode ser também. Não, nunca mesmo, se sufoco de perder o emprego porque falou besteira ou ser chamado pra alguma coisa, não. Eu acho que eu deixei de fazer algumas coisas. Esse negócio da Band, que você acabou de perguntar, e o Denis fala, exatamente quando ele não é uma metáfora quando ele usa. Verdade. Que a gente tá na ponte Cidade Jardim, a gente. Descendo o túnel ali. Descendo o túnel e a gente volta. E a gente não assina o contrato, a gente tava com a caneta na mão pra ter. Pra ir pra Band. Ah, eu não sabia, eu falei brincando aqui, eu não sabia. Não, é verdade, a gente vai ir pra Band. E aí a gente volta e vai pro escritório do Marcelo, que o Marcelo quer falar com a gente antes da gente. Mas tava literalmente. Na Cidade Jardim, no caminho para a reunião. Você tá indo trabalho? Desistiram? A gente desistiu. A gente tava cruzando. Quanto tempo faz isso? Um ano, nem isso, né, Denis? Aí o Marcelo... A gente acaba conversando e ficando na Rede TV. Gostaram do bate-papo? Muito legal. Perfeito. Gostei. Diretor. Eu gostei muito do buffet japonês que ele serviu a gente. Tinha mulher. Posso falar? A gente um vinho. A comida que eles servem pra gente aqui é muito bom. Vinho. Assim, sabe o que ele falou pra nós? Quer cerveja? É. Ah! 10 horas da manhã. As moças só de polainas ali servindo sushi. É um espetáculo. Mão de vaca. Deixa eu explicar pra você, aproveitando a oportunidade pra encerrar aqui o programa. Olha só, você falou de peixe agora, não falou não? Foi. Então eu vou dizer pra vocês uma coisa. Eu outro dia, eu fui agora, em fevereiro, passei 5 dias em Fernando de Noronha. Você já foi pra lá? Nunca fui. Você tem que ir lá. É maravilhoso, o lugar é maravilhoso. Fiquei na pousada do Zé Maria, tô vendo as imagens aí e tal. E aí, eu postei no meu grupo de amigos, eu pescando. E o que aconteceu? Eu pesquei lá a gente é pescaria, né? Aí você joga uma isca, aquela carretilha eletrônica, né? Ela vai embora, você aperta o botão, ela recolhe. Vocês não conseguem recolher, né? Mas enfim, joguei lá e de repente, peguei um peixe. Era um, sei lá, barracuda, sei lá que peixe que era. Aí de repente, comecei... Qual o tamanho do peixe? Essa aqui. Tem certeza? É, tá bom, essa aqui. Ah, não acredito! E aí, veio vindo, tava trazendo peixe. De repente, trava. Aí, ao contrário, foi embora. O que aconteceu com... O que aconteceu? O tubarão veio e pegou esse peixe. Quando eu mexi com esse peixe, rapaz, esse peixe, na primeira embarrada dele, ele tombou a canoa. Tombou a canoa e me carregou pelo fundo d'água. Nós viajamos uns 6 quilômetros, ri acima, e eu pelo fundo d'água. Falei, não solta, eu quero ver a cara desse peixe. Pelo fundo d'água. Que isso? Foi. Aí eu coloquei na minha rede social, no meu arroba tá mesquita e tal. Coloquei, aí os meus amigos falaram assim, porra, como é que você põe, pesca o peixe, você põe lá, não sei o que, isso é ruim, isso é, sabe? Né? Encher o saco. Encher o saco. Aí eu perguntei pra ele o seguinte, falei, gente, uma vez por semana, nós almoçamos num restaurante japonês. Todo mundo gosta de restaurante japonês, por que eu não posso dizer que eu tô pescando? Então, eu quero dizer, pedir desculpas às pessoas que são a favor dos animais, eu tenho 12, cheguei a ter 12 animais aqui em casa. Eu tive um papacu da cabeça vermelha, tive aqui um veado, tive aqui um ornitorrinco, entendeu? Eu tive tudo aqui. Então, animal é um bicho que eu mais gosto. Então, pescaria, pô, Jesus, comia peixe. Entrar, eu acho que quando você jogar a rede, que você sai arrastando 500 mil peixes, que você pega desde tartaruga, tudo, eu não acho isso errado. Agora, pescar por esporte, você vai lá e pesca um peixe, A gente pescava porque essa que a gente pescava, a gente comia à noite. É o chato do produtor. Não, pô. Tem um peixe que eu pesquei lá, que eu comi, que é maravilhoso. Gente, posso falar uma coisa? Não sei se vocês já pescaram isso, mas eu comi à noite. Fiquei a noite inteira comendo. Uma sereia, não tô brincando. Uma sereia. Sereia, nossa, sereia. Não, garoto, mas brincadeiras à parte, gente. Pescaria faz parte da história do Homo sapiens. Até os macacos lá, os macaquinho pescava lá. É isso aí.
Querido, sucesso pra você. Pra você também, Otávio. Obrigado, viu? 30 segundos, uma frase de efeito e um encerramento. Ah, tchau. Obrigado, cara. Foi sensacional. A gente tá muito feliz onde a gente tá, mas a gente quer coisas maiores. Valeu. 30 segundos. Põe os 30 dele de novo. Tchau. Bom, valeu, gente. Dá uma mãozinha aqui aí. Valeu. Abraço pra vocês. Obrigado. É isso aí, pessoal. Não deixem de assistir o programa deles no SBT diariamente após Danilo Gentili. Entra no ar. Operação Triturando. Porque eu trituro esse monte de Zé Ruela, esse cheira-rola da porra. Tchau. Beijo.